Bom dia, Portugal. Vamos ver o tempo que faz com o meteorologista Bruno Café. Olá, Bruno, bom dia. Previsões para hoje? Bom dia, João. Hoje prevê-se um dia de céu pouco nublado ou limpo, aumentar gradualmente de nebulosidade, especialmente no litoral norte, a partir da tarde. Vamos ver as imagens de satélite. Temos um anticiclone localizado junto ao arquipélago dos Açores. Aqui temos uma superfície frontal quente que irá gradualmente aproximar-se do território continental e começar com nebulosidade alta. Temos depois uma superfície frontal fria que irá afetar nos dias mais seguintes, mais para o final da semana. Assim, as últimas imagens permitem ver o nevoeiro. Temos aqui alguma nebulosidade durante a manhã, mas a dissipar rapidamente. Muito importante hoje também a formação de geada e principalmente de gelo nas estradas durante a noite e amanhã. Avançando para a previsão, portanto, dia só para um globo limpo, aumentar gradualmente de nebulosidade, principalmente no litoral norte, há uma possibilidade baixa da ocorrência já de precipitação fraca no Minho para o final do dia. Em relação ao vento, vento em geral fraco do quadrante norte, as máximas 8 para Bragança, 10 para Vila Real, 13 para o Porto e Braga. Em relação à agitação marítima, ondas de noroeste com 4 a 5 metros, portanto aviso amarelo da agitação marítima, diminuírem gradualmente a partir da tarde para 3 a 4 metros. A região centro, muito similar, portanto céu pouco nublado ou limpo, temos máximas de 5 na Guarda, 12 em Castelo Branco, 9 em Porto Alegre, 14 para Leiria, 14 para Lisboa, o vento também a soprar em geral fraco, ainda forte até o final da manhã nas terras altas e a soprar moderado a sul do Cabo Mondego. Em relação à agitação marítima, a mesma situação, começar com 4 a 5 metros e a diminuir gradualmente para 3 a 4 metros. Para a região sul, céu pouco nublado ou limpo, vento em geral fraco quadrante norte, mais intenso, moderado, mesmo na costa ocidental, máximas de 12 para Beja e Évora, 15 para Faro e para Setúbal. Em relação à agitação marítima, também a começar com 4 a 5 metros e a diminuir para 3 a 4 metros, mais para o final da tarde. Em relação à costa sul, ondas de sudoeste com 1 a 2 metros. Para o arquipélago da Madeira, um dia de períodos de céu muito nublado, geralmente muito nublado, principalmente nas vertentes norte e nas terras altas, onde a possibilidade de ocorrência de aguaceiros é mais elevada. O vento a soprar de nordeste e está emitido um aviso de vento quer para a costa norte, costa sul e terras altas, com rajadas que podem chegar quer no extremo leste, a 80 km/h e nas terras altas até 100 km/h. Portanto, o aviso emitido de vento. Também o aviso de agitação marítima, com ondas de noroeste com 4 a 5 metros, para a costa norte e Porto Santo. Para a costa sul, ondas de sudoeste com 1 a 2 metros, as máximas andam a ultrapassar em 19 a 20 graus. Em relação ao arquipélago dos Açores, um dia de períodos de céu muito nublado, o vento a soprar fraco do quadrante norte no grupo oriental e do quadrante oeste no grupo ocidental, ondas de norte com 2 a 3 metros, as máximas a não ultrapassarem os 19 a 20 graus. Para o resto da Europa, ainda a ser afetada pela depressão Ana, alguma precipitação em forma de neve, quer em Berna, quer em Copenhaga, com máximas a rondar os 2 graus, Londres com 3 graus de máxima, Paris com 6, Madrid com 8 graus de máxima. Bruno, para amanhã? Para amanhã, aquela precipitação que já é possibilidade para o final do dia 2 no Minho irá estender-se às regiões norte e centro. A precipitação será, de modo geral, fraca. Temperaturas? Temperaturas. Amanhã há uma pequena subida da mínima a norte do sistema montanhoso Montes de Estrela. Obrigado, Bruno. Até amanhã. Amanhã.